Senta, vai se segura. Você vai cair da cadeira com essa história. Puta que pariu. Sonic Wall, wow, por exemplo, ele é muito, muito bem quisto nas grandes corporações. E ele tem uma falha 9.8, o que, desculpe, já tem uma corretiva há muito mais de um mês. Pô, cara. É aquele negócio, né? Sonic Wall né? deveria ser ali uma ferramenta de defesa. Aí é que tá: a galera anda atualizando os dispositivos intermediários, Hã? Ó. os operadores de Hanselware, Fog e Akita... Estão cada vez mais violando redes corporativas por meio de contas de VPN da Sonic, da Sonic Wall, tá? Como os agentes de ameaça, né? estaria explorando uma vulnerabilidade de setembro 9,8. Ou seja, batível, cara. Imbatível, imbatível, imbatível. Cara, meu. Era para ter me mostrado lá, caramba. Ó, 9,8. Impacto alto. Explorável, inexplorável. Está aqui pela rede, complexidade baixa. Privilégio: não. É que a interface com o usuário: não. O interface de usuário: nada. É, confidencial alta, integridade alta. E, avali, ava, e é avaliado: ou seja, que existe isso no ambiente. Existência de qualidade muito boa é alta. Cara, isso aqui é pesado, hein? 9.8 cara e eu já tinha falado disso aqui tá bom a, essa falha foi corrigida ali no final de agosto tá vem ao público ali por volta de setembro falha memória tá falha memória que que vem por volta de setembro essa falha mas vamos lá bom e o que que acontece olha que interessante Uh, ao mesmo tempo, os pesquisadores de segurança, né, é, vendo afiliados a esse grupo ransomware, aproveitando a falha para obter acesso à rede das empresas. Sério? Tá? Uh, ó, 30 invasões em média, começando né, com acesso remoto então, de contas de VPN na Sonic Wall. 75% estão ligados ao Kita e o restante para o grupo Fog Ransomware. Tá? Eles têm a mesma pegada a pegada é semelhante pegada é muito importante o, eu gosto do grupo pandas da China o grupo pandas da China cria subgrupos e passa parte da sua tecnologia para esses grupos subgrupos então dá meio que uma ofuscada nos passos você não sabe exatamente quem é que está atacando se é realmente o grupo pandas ou um afiliado que ganhou é parte do, dos recursos tecnológicos. Difícil você identificar quem é o atacante, tá? É, cara, isso é fogo, cara. Ah, dois grupos minha parecem compartilhar infraestrutura, colaboração, conforme falei, tá né? ah, Agora, olha só: na maioria dos casos, o tempo de intrusão para a criptografia de dados foi curto 10 horas chegando a 1,5 a, a, a 2 horas em ocasião mais rápida. Cara, eles criptografam em menos de duas horas. Tá ok? Pois que eles entram. Não dá para perceber. Não dá para perceber. Se for no horário fora do comercial, pior ainda. Corre o risco de segunda-feira você chegar lá e puta que pariu e fudir. <laughs> ah! Oh, Ó, cara. Oh, em intrusões onde o log de Faro foram capturados, o ID do evento, né, tal, tal. A do, do acesso remoto foram observados, né, ou seja, tem os IDs ali que foram verificados. Cara, ah, aí nos estágios subsequentes, o agente de ameaça né, se envolveram em ataques rápidos de criptografia, visando principalmente marcas virtuais e backups, ou seja, ele vai muito focado nisso. O roubo de dados de sistemas violados envolvia documentos... Ah, do, do agente, né, mais ou menos. Trinta meses para, Hã? vamos lá. O roubo de dados de sistemas violados envolvia documentos e softwares proprietários. Mas os agentes de ameaça não se preocupavam com arquivos com mais de seis meses ou 30 meses para arquivos confidenciais, ou seja, arquivos muito antigos. Só arquivo muito rápido é recente, tá? Né? Isso aqui, cara, é espionagem. Isso aqui é espionagem, tá? Espionagem do que está acontecendo. O que está acontecendo? Fogo, hein, cara? Um jogador muito mais estabelecido no espaço de ransomware. Recentemente teve problemas de acesso ao site, Tor como observado pela Bibcomputer. São legal. Então é isso aí, cara. Sonic Wall não resolve seus problemas. Tá com veiaria, A galera da infra não atualiza essas coisas. Tá? Já tem corretiva há mais de mês. Você atualiza? Vamos lá, você. Você atualiza seus routers? Você atualiza, por exemplo, os seus equipamentos intermediários de rede? Seu Cisco tá atualizado? Já pensou nisso? É, coleguinha? Eu recomendaria.